aconteceu, virou notícia, vai pro ar no Tolerância Zero. Agora as atualizações das últimas 72 horas no Instituto Médico Legal. Com ele, com o competente repórter Adelson Barreto. Sou eu, você e o povo, Adelson. Bronca na tela. Boa tarde, Cláudio Luiz, Jefferson Scooby-Doo, Jailson, Léo Dias, a você público telespectador. O Instituto Médico Legal, somente nas últimas 72 horas, registrou a chegada de 14 corpos. Plantão de hoje comandado por Alex, Alda, Lena, além de Adriana Rabecão. Uma vítima de queda, corpo do sexo feminino. Foram 3 as mortes indeterminadas, uma das quais procedente o corpo do bairro Getúlio Vargas. Homem que fora encontrado sem vida dentro da residência. Davidson de Andrade, 18 anos de idade. Davidson houvera recebido um tiro, levado ao Hospital João Alves, operado, recebera alta e fora para a residência. Sentira-se mal e fora a óbito. Uma vítima de enforcamento procedente de estância. Raziel Calazans, 57 anos de idade. Houve ainda 2 vítimas procedentes do interior do estado. Vítimas de acidente de trânsito. Alexandro Silva, com 28 anos de idade, atropelado por um carro e morreu no Hospital João Alves. Acidente de trânsito procedente o corpo de Graco Cardoso. Jorge Denoaldo, 46 anos de idade. Um registro de uma vítima de homicídio à arma branca. Fato ocorrido no município de Itabaiana. Gidielmo dos Reis Silva, 31 anos de idade. Dentro da residência, no conjunto Mutirão, Gidielmo fora assassinado por golpes de faca. E foram 6 as vítimas de homicídio à arma de fogo. Procedente do Hospital João Alves, o corpo de Jamison da Conceição, com 31 anos de idade. Homicídio à arma de fogo no bairro Aeroporto, em Aracaju. Jair Carlos dos Santos, 26 anos de idade. Na Rua da Paz, ele fora executado com vários disparos de arma de fogo. Homicídio à arma de fogo em São Domingos. Ednei Vasconcelos dos Santos, jovem de apenas 21 anos de idade. Transitava de moto em via pública, assassinado com disparos de arma de fogo. Homicídio à arma de fogo no bairro Santa Maria, em Aracaju. Por hora, corpo sem identificação. Aguarda-se ainda a presença de familiares. Homicídio à arma de fogo na zona norte de Aracaju. David Silva Ferreira, 25 anos de idade. No bairro industrial, ele fora assassinado com vários disparos de arma de fogo. E homicídio à arma de fogo no município de Itabaiana. A vítima, Fabiano dos Santos Cardoso, 33 anos de idade. Em plena via pública, em plena luz do dia, ele fora executado com vários disparos de arma de fogo. Portanto, 14 corpos somente nas últimas 72 horas aqui no Instituto Médico Legal. Adelson Barreto para o Tolerância Zero.